2 Timóteo capítulo 2, versículo de número 3. O apóstolo Paulo, ele diz: suporte comigo os meus sofrimentos, como bom soldado de Cristo Jesus. Obrigado a todos que já nos ajudaram a levar essa palavra mais longe. Deus, ele nos incentiva com essa palavra, dizendo assim: olha, Clarissa, você pode estar vivendo uma guerra nesta vida, mas suporte os sofrimentos como um soldado de Cristo ou uma soldado feminina. Suporte esse sofrimento. Você está escutando aí a voz de Deus bradando no seu coração? Suporte como um bom soldado. Todos nós já tivemos a oportunidade de observar um filme onde se fala acerca de guerras, do exército, como eles treinam, das armas que eles utilizam, como eles lutam em uma batalha. Se for um exército de um filme antigo, você vai ver eles aprendendo a manusear o arco, a flecha, as armas daquela época. Se for um filme mais novo, você vai ver aí o exército aprendendo a manusear armas mais tecnologicamente evoluídas. Mas o filme, ele nos revela algo do ponto de vista terreno. A Bíblia, ela nos mostra o cristão como um bom soldado de Cristo. E quem falou isso aqui foi o apóstolo Paulo. Ele não fala uma vez só. Ele fala em 1 Timóteo, em 2 Timóteo, em Filipenses, em Efésios. Ele fala exatamente sobre como nós devemos nos portar na guerra. E eu gostaria de passar essa semana com você meditando nessa palavra, porque, amada do Senhor, a guerra pode estar intensa, mas a vitória será grande, viu? Você vai cantar o hino da vitória. Você vai se alegrar no Senhor. Agora você precisa suportar esses sofrimentos como um bom soldado de Cristo. E você vai dizer lá, como o apóstolo Paulo também disse: combati o bom combate, completei a carreira e guardei a fé. Aleluia. Em Efésios, no capítulo 6, os versículos de número 10 até o 18, ele diz assim, ó: quanto ao mais, sede fortalecidos no Senhor. Receba fortalecimento do céu nessa manhã. Sede fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. E aí ele vai nos ensinando aqui o que nós devemos fazer para nos fortalecermos no Senhor. Revesti-vos de toda a armadura de Deus para poderdes ficar firmes contra as astutas ciladas do diabo. E é sobre essas ciladas que eu quero conversar com você na manhã de hoje. Ei, soldado! Hoje mesmo, ainda quando você estava dormindo, o inimigo já estava em reunião para armar essas ciladas contra você. Escuta aqui, porque isso é muito importante. Você ainda estava dormindo. Ainda era noite. Alta madrugada. E o inimigo já estava em reuniões, traçando planos contra você. E o Senhor diz assim: você precisa se fortalecer para ficar firme contra essas ciladas, essas armadilhas, essas arapucas do diabo. Porque a nossa luta não é contra a carne nem contra o sangue. A Bíblia está dizendo assim: a sua luta não é contra seres humanos. Entenda, a tua luta, filha, a tua luta, filho, não é contra aquele poderoso que se levanta contra você. Não é contra o teu vizinho. Mulher, a tua luta não é contra o teu marido, ele não é teu inimigo. A tua luta é contra os principados e potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso. Sabe o que é isso? É contra as forças espirituais, é contra o maligno, é contra o diabo. A tua luta é contra o diabo. Aí a palavra de Deus nos fala acerca disso, dizendo assim, ó: portanto, tomai toda a armadura de Deus
para que possais resistir no dia mau. E, depois de terdes vencido tudo, permanecer inabaláveis. Aí a palavra de Deus me conta sobre a verdade, a couraça da justiça, capacete da salvação, a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, como nós devemos nos fortalecer. Mas perceba aqui só, é que muitos cristãos não perceberam ainda, quem sabe você ainda não percebeu, que você faz parte desse exército de Cristo e que você, enquanto estiver nesta terra, você estará lutando. E eu quero aqui observar algumas características desse soldado, que talvez você não tenha percebido que você precisa desenvolver para vencer essa batalha. Você é um bom soldado e você precisa se aperfeiçoar. Você não pode e você não vai perder essa guerra. Coloque a mão no seu peito nessa manhã e repita aqui comigo. Diga assim: eu não vou perder essa guerra. Eu não vou perder esta guerra. É manhã de segunda-feira. Eu sei que tem muita gente que está cansado, tem muita gente que está dizendo assim: ah, eu já queria ouvir que essa guerra ia acabar hoje. Eu queria que essa irmã dissesse para mim aí: essa guerra vai acabar hoje. Eu não sei quando a guerra vai acabar, eu não posso afirmar isso. São milhares de pessoas me ouvindo aqui. O que eu posso dizer a você é que o general de guerra está com você. E se Deus é por você, quem será contra você? Mas pode dizer com convicção, como a nossa irmã aqui, Vaneide, já disse: eu não vou perder essa guerra. Como o povo de Deus está dizendo aqui nas redes sociais: eu não vou perder essa guerra. Se você quiser, você digita aí também. Como a Roberta Souza, como a nossa irmã Cirinha Mendes, como a Maria de Jesus. Vai digitando: eu não vou perder essa guerra. Primeira coisa, para você se aperfeiçoar, para você se tornar um soldado ainda mais valente e corajoso, para você não perder essa guerra. Em nome de Jesus, a guerra contra o mundo espiritual, a guerra pela tua família, a guerra pelo teu casamento, a guerra pelos teus sonhos, a guerra pela tua espiritualidade. Primeiramente, você precisa conhecer o seu inimigo. Conhecer o seu inimigo. Escuta aqui uma coisa. Todos os soldados numa guerra, eles conhecem o seu inimigo. E o soldado de Jesus, ele também precisa conhecer o seu inimigo. E a Bíblia descreve Satanás. Aí você diz assim: Clarissa, como assim? Eu preciso conhecer o diabo? Precisa. Precisa conhecer as astutas ciladas dele. Para que você não fique querendo resolver a sua situação com os seres humanos, mas resolva as suas situações de joelhos. Resolva as suas situações no mundo espiritual. Quem sabe hoje você está aqui e você está perdendo tempo porque você quer resolver no braço. Você está querendo ir para a briga. Você está querendo, quem sabe, recorrer à justiça em situações que só Deus pode fazer. O soldado conhece o seu inimigo. Não adianta você ir para a guerra se você não conhece o seu inimigo. Algumas vezes a gente quer ir para a guerra e não conhece nem o nosso general, não conhece nem o nosso inimigo. Fica lá perdido, igual cego no tiroteio. Conhecer o nosso general e confiar nele é prioridade. E segundo, conhecer também o nosso inimigo. A Bíblia, ela nos fala que Satanás, ele é o nosso principal inimigo. Ele é o nosso adversário. A Bíblia diz também que ele está ao nosso derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar.
Ah, se você pudesse ver com os seus olhos. Escuta, você está me assistindo aí. Se você pudesse ver com os seus olhos carnais, Satanás ao seu derredor, bramando como um leão, você seria muito mais crente do que você já é. Certa vez eu fui lá no Horto, dois irmãos, Clarinha era pequenininha, no zoológico aqui em Pernambuco. Tem um leão lá. Parece até que o bichinho morreu, não foi um dia desse. Faz tempo, a Clarinha tinha uns 4 aninhos. E eu me lembro que na entrada do zoológico a gente já escutava o leão. Eu não sei o que era, se era fome, se era... Só sei que ele estava lá rugindo. Meu irmão, a pessoa se arrepia. Você sente que o bicho é poderoso. E ele rugindo lá no zoológico. E a gente saiu correndo para tentar pegar, para ver ele rugindo. Mas quando a gente chegou, ele já tinha desistido de continuar rugindo. Mas a gente escutou o rugido dele, a gente se arrepiava. Meu Deus, que coisa terrível. Saia de perto. A Bíblia diz que Satanás está ao nosso derredor, rugindo como um leão, buscando a quem possa tragar. Ou seja, ele tem fome. Ele busca devorar alguém. Perceba a fome que Satanás tem. Ele quer te engolir vivo. E se você tivesse visão espiritual para enxergar isso, você perderia menos tempo em coisas inúteis, fúteis, vãs, coisas passageiras. Você gastaria mais do seu tempo evoluindo espiritualmente, crescendo em fé. Mas aí quando a palavra me relembra disso, como Satanás tem ódio de mim, como ele odeia a minha luta em defesa da minha família, em defesa dos princípios bíblicos, em defesa da minha fé, como ele odeia quando eu visto uma roupa para ir na igreja e adorar o Senhor de todo o coração, evangelizar, fazer a obra de Deus. Como ele tem sede de mim e dos meus. Quando eu percebo ele bramando como leão, eu consigo me tornar um soldado ainda melhor. A Bíblia me fala também que ele é o tentador, o maligno, a antiga serpente, o Deus desse século. E muitos cristãos ainda não perceberam quem ele é, quais as suas estratégias, como ele nos tenta, o Deus desse século, nos enganando, amado, amada do Senhor Jesus, fazendo o bem se tornar mal e o mal se tornar bem. Quantos que se dizem cristãos, até bem intencionados, estão sendo enganados pelo Deus desse século, estão negociando princípios, estão tendo medo de pregar a palavra por conta do politicamente correto. Ah, eu vou pregar sobre isso e sobre isso, mas isso aqui eu não mexo mais não, porque isso aqui ninguém compreende quando eu falo disso. Ninguém compreende mais quando eu falo sobre aborto. Ninguém compreende mais quando eu falo sobre homossexualidade. E o Deus desse século tá cegando a muitos cristãos. Ah, isso aqui eu prego. Eu não prego mais sobre roupa. Eu não prego mais sobre costumes. Eu não vou falar disso porque isso aqui é muito polêmico. Você vai pregar mais sobre o quê, pelo amor de Deus? Você vai falar mais de quê? O evangelho, ele é a verdade, e nós não negociamos a verdade. Certa vez Jesus estava pregando, e ele estava com a multidão reunida ao redor dele, e ele estava falando uma palavra dura ali, era lapada. A Bíblia diz que esses homens começaram a se dispersar, ou seja, começaram a sair de perto de Jesus. Imagina Jesus pregando, lapada, meu irmão, cajado, e o povo saindo de perto dele, um embora. Sabe o que eles diziam? Que palavra dura é esse?
É essa que esse homem prega? Eu não aguento. Quem pode suportar essa palavra? Começaram a sair de perto de Jesus. Aí Jesus olha para Pedro, olha para alguns discípulos. Aí ele faz assim: vocês, vocês também não vão sair, não? Vocês vão continuar aqui ouvindo essa palavra? Eita, e Pedro olha para Jesus e diz: ah, Jesus, para onde mais nós poderemos ir? Só tu tens a palavra de vida eterna. Só tu tens as palavras de vida e vida eterna. Só tu nos ensina o caminho para esta vida eterna. Eu que não saio de perto de ti. Quem quiser que saia, quem quiser que não aguente, eu aguento, eu me seguro nessa palavra. Suporte comigo os sofrimentos, como um bom soldado de Cristo. Diga assim: eu vou continuar aqui, eu suporto essa palavra, eu me agarro a esta palavra e eu vou viver nesta palavra. Aleluia. Nós já estamos nos aproximando do momento da oração, mas deixa Deus falar com você. Deus, ele não te quer um soldado frouxo, ele não te quer um soldado covarde, ele não te quer um soldado tímido, ele não te quer um soldado que quando ouve o tiro é o primeiro que corre. Eita, soldado, avança, avança, avança. Pode vir tiro, bomba de todo lado. Os inimigos podem estar correndo para cima de você. Corra para cima deles, porque você é muito mais do que vencedor. Não recue, não se esconda. Se levanta, se levanta desse teu lugar de conforto. Sai daí, a vitória é tua em nome de Jesus. O teu general não vai te deixar morrer nessa batalha. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Ou você confia nessa palavra ou você não confia. Ou você acredita ou você não acredita. O soldado de Cristo conhece o seu inimigo. E a Bíblia me fala sobre essas astutas ciladas. Que astúcia é essa, Clarissa? Que astutas ciladas são essas? Sabe o que? O que é astúcia? A Bíblia, em outras traduções, fala sobre os ardis, que é a mesma coisa. Você já ouviu essa expressão? O diabo é ardiloso. Ou seja, ele é esperto, ele é astucioso, ele é malicioso. Lá em Efésios, lá em 2 Coríntios, perdão, a Bíblia nos diz para que não sejamos vencidos por Satanás. Porque não ignoramos os seus ardis. Ou seja, nós não podemos ignorar o que ele faz. A gente não pode... Ei, mulher, tu não pode ficar aí achando que... É porque tudo é assim mesmo. É porque eu nasci para sofrer. Ah, meu casamento não deu certo porque eu casei com o homem errado. Ah, meus filhos estão assim porque eu não tive a maturidade naquela época de ensiná-los. Então vai ficar tudo assim mesmo. Ah, eu sou assim, eu vou continuar assim para sempre. Eu nasci assim, eu cresci assim, vou ser sempre assim. Igual aquela música da Gabriela. Você está entendendo que Deus está falando com você nessa manhã? Deus está dizendo: ei, tem solução, soldado. Você não vai perder essa guerra. E você precisa conhecer o seu inimigo. Nós não podemos ignorar o que ele está fazendo contra a nossa casa. Você não pode ignorar isso. Descansar no Senhor não é ficar inerte, de braços cruzados, dormindo. Não. Descansar no Senhor é você continuar lutando, mas com a mente tranquila, sabendo que, sim ou não, aconteça o que acontecer, Deus está no controle. Isso é descansar no Senhor. Tem muita gente preguiçosa espiritualmente falando, que não quer orar, que não quer jejuar, que não quer agir, que não quer avançar, e que fica dizendo assim: eu já cruzei os braços e agora estou esperando no Senhor. Ah, esperar no Senhor é muito diferente do que você pensa. Você precisa mudar esse seu conceito de esperar no Senhor. Esperar no Senhor é saber que naquele momento que você não pode mais fazer nada, Jesus está fazendo por você. Agora você precisa continuar avançando.
não ignore a astúcia do diabo. Ele não pode atacar a Deus diretamente, então ele ataca a sua criação. Deixa eu falar uma coisa para você aqui. Nesses últimos dias, nós recebemos algumas fotos. Estamos em campanha eleitoral, eu e o pastor Júnior Técio. Quem me conhece sabe que eu nunca almejei cargo político. Sempre fiz programa de rádio. Desde pequenininha acompanho meu pai, pastor Técio, diretor dessa rádio. Sempre fui envolvida na obra de Deus. Cresci na igreja, no grupo de gestos. E nunca almejei nenhum cargo político. E entendo hoje como a missão de Deus que me foi confiada. E que no princípio eu relutei muito, mas hoje estou aqui como deputada estadual, representante do povo, da família, em defesa da fé, da vida, da liberdade, contra as drogas, contra a ideologia de gênero. Quem me conhece sabe todas as bandeiras que nós defendemos. Pois bem, agora recebo uma outra missão de Deus, de ir para Brasília, como deputada federal. E eu sei que essa luta minha não é contra seres humanos. Você que nos assiste, você já deve ter visto o nosso guia eleitoral, eu e o meu esposo, pastor Júnior, e a gente fala da guerra do bem contra o mal. Enquanto nós queremos preservar a vida do bebê no útero da mãe, a esquerda está aí lutando para matar o bebê no ventre. Um dia desses mataram um bebezinho com quase 8 meses de gestação no ventre da mãe. E grande parte do Brasil clamou para que essa morte acontecesse. Que tempo terrível nós estamos vivendo. E aí a gente fala. Eu estou do lado do bem, de que lado que você está? A nossa luta é do bem contra o mal, a guerra é espiritual. Por que que eu estou falando isso para você? Essas semanas, esses últimos dias, nós recebemos algumas fotos. Eu vou até gravar esse vídeo, preciso postar essa foto, só que a gente está num corre-corre terrível. E a gente ainda não fez isso para pedir oração aos irmãos, mas desde já adianto aqui, peço oração a você. E aí a gente viu lá as bandeiras da gente. O que é que tinha nas bandeiras, Clarissa? Tinha lá obras de feitiçaria, macumba, garrafa de pitu, cuscuz, pipoca. A desgraça toda lá no pé da bandeira da gente. A nossa bandeira, que representa tudo que nós defendemos. Ou seja, estão armando contra nós. Estão se levantando. Clarissa, e você tem medo? Não tenho um pingo de medo. Mas eu sei que se houverem brechas, Satanás, ele se utiliza das brechas. E a Bíblia me fala isso. Nós não devemos ignorar os seus ardis. Eu estou aqui, blindada pelo Espírito de Deus, até o momento em que eu permanecer fiel ao que Deus me confiou. Deus faz assim, Clarissa, toma isso. E eu digo, tá aqui, Senhor, na minha mão. Eu vou permanecer fiel. O diabo tenta daqui, dali. Eu digo, não. Quando eu disser assim, acabou, meu irmão. Deus tira a mão sobre mim. Mas sabe o que o diabo faz? Ele vai, ó. Ele não vai em mim. Ele vai e cai. Sabe o que faz? Ele vai na equipe. Ele vai na família. A Bíblia diz que ele está ao nosso derredor. Ele vai em você, encontra você blindado, você está coberto de oração, você está fortalecido na fé. Quanto ao mais, meus queridos irmãos, se fortaleçam no Senhor e na força do seu poder, se revista da armadura, para que estejais firme no momento da adversidade. Aí você está lá firme. Aí o diabo faz, eita, nela eu não vou. Mas ó, tem um filho, tem a filha, Clarissa está lá como parlamentar, tem a equipe dela, então eu vou lá nas pessoas mais influentes da equipe dela e eu vou tentar derrubar, porque aqui tem brecha, aqui eu derrubo, aqui eu acabo, porque mexendo aqui, quer ou não, eu mexo nela também. Satanás faz isso. Aí ele vai naquela pessoa que nós amamos e temos a maior consideração. É um pai, uma mãe, uma pessoa mais próxima, que a palavra dele tem peso sobre nós. Aí aquela pessoa vai naquele momento e pá! Eita, você ouviu de tudo nessa terra, nada mexe com você, mas aquela palavrinha daquela pessoa acaba com você. Você está entendendo que você não pode ignorar as astutas ciladas do diabo?
Ele é ardiloso. Sabe o que ele fez? Ele foi lá, Eva, lá no jardim do Éden. Eva, come, Eva. Olha como o fruto é agradável. Aí a besta da Eva. Eu digo besta porque eu também sou besta em alguns momentos da minha vida. Quando eu tento conversar com o diabo. Quando eu tento negociar. Quando eu tento entender as coisas que não preciso entender. Eu só preciso confiar no Senhor. Se ele disse que eu não devo ir, eu fico no meu canto. Ô Eva, olha como o fruto é agradável. O que é que o Senhor disse? Ah, o Senhor disse que eu não comesse aqui. Ah, se tu comer, tu vai ser igual a ele. Ele tá com medo que tu seja igual a ele. Aí Eva vai lá, pega do fruto. Come. Ei, amado, para de brincar com o perigo. Para de brincar com os principados e potestades. Corta essa relação. Corta! Muda esse número em nome de Jesus. Troca esse chip desse celular. Preserva a tua família. Ei, mulher, corta essa amizade desgraçada da tua vida em nome de Jesus. Essa pessoa que só te faz mal, essa amizade tóxica. Essa pessoa que te arrasta para distante de Deus. Que te aconselha negativamente e você nem percebe. Achando que ela está querendo o teu bem. Corta. Astutas ciladas do inimigo. Aleluia. Aleluia. E Satanás, ele usa de muitos métodos. Muitos métodos. Para te atrapalhar. Mas você vai ficar atento. E faça esse exercício espiritual hoje. Perceba. Que não é o homem, mas quem está por detrás do homem. A tua luta não é contra a carne nem contra o sangue, mas contra os principados, contra as coisas espirituais. Não fique com raiva do seu patrão, fique com raiva por quem está detrás dele querendo te atingir. Não fique com raiva dos seus filhos, do seu marido, da vizinha fofoqueira. Fique com raiva do diabo e intensifique o seu crescimento espiritual para lutar na arena espiritual. Você está entendendo, soldado de Cristo? O que Deus está falando com você nessa manhã? Você não vai resolver o seu problema espiritual na briga, no tapa, no grito. Você vai resolver o seu problema espiritual é crescendo espiritualmente. É evoluindo na fé. Aleluia. Oh, louvado seja o nome do Senhor. Vamos orar nesta manhã. Amanhã a gente vai continuar. Deus tem muito para falar ainda com você. Faça esse exercício no dia de hoje. Comece a perceber essa guerra espiritual ao teu redor. Veja como você é bombardeado. Neste momento o Senhor, ele tira esta venda dos teus olhos que você não consegue enxergar. E está colocando a culpa em tudo e em todos. Aleluia. Enxergue a fúria do diabo sobre você, soldado. Conheça o seu inimigo. Eu quero amanhã estar com você mostrando mais algumas armadilhas do inimigo. Que ele usa para te atrapalhar na caminhada. Sabe o quê? O desânimo. Quantos não percebem que o desânimo, esse desânimo, esse teu cansaço, essa tua falta de vontade de viver e de avançar, como isso tem te atrapalhado, mas você vai vencer. Amanhã a gente continua. A ilusão, coisas que você pensa que é, mas não é. Como isso te atrapalha? Amanhã eu quero você aqui 8 horas comigo novamente para a gente deixar Deus falar mais e mais conosco. Amém?